Olá, meus amores! Tava com muita saudade de fazer vídeo pra vocês. Tudo bom com vocês? Espero que sim. Pra quem ainda não me conhece, meu nome é Léo Cavalier e eu sou daqui na página Macumba Online Brasil. E hoje, gente, no vídeo de hoje eu vim falar pra vocês, como vocês já viram no título, meu casamento com a Maria Mulambo. Sim, a gente temos basicamente um relacionamento que já dura aí quase 12 anos, eu e ela. Esse casamento aí que eu já tentei, separei várias vezes, mas ela não me larga, né? É meu casamento com a minha pombagira. O que que é esse casamento, gente? Não é, ah, eu sou casado com a pombagira. Não, gente, não é isso. Porque quando você começa a ter a sua vida espiritual, você precisa ter, automaticamente você tem que ter uma relação, né? Você tem uma relação espiritual com os seus espíritos. O que que é essa relação espiritual? Você conseguir entender e compreender os seus espíritos. Mas para que isso dê certo, tem que ter aquele casamento, né? Tem que ter aquela junção, né? Aquela ligação, aquela sintonia entre você e o seu espírito. É o que eu tenho com Maria Mulambo, a nossa sintonia, né? Eu converso muito com ela, né? E creio que ela também conversa muito comigo. Ela me mostra muitos sonhos, me dá muitas... ela me mostra várias visões, várias situações do decorrer da minha vida, do meu cotidiano. Né? Aí ela me mostra muitas coisas, né? Principalmente coisas minhas espirituais, ela me mostra muito, né? E eu já tentei me separar várias vezes de Maria Mulambo, várias vezes. Por quê? Minha pombagira, a gente tem uma intimidade tão grande um com o outro, né? Assim, no lado espiritual, que muitas das vezes eu acho que ela... Já cheguei até a achar que ela tinha ciúme de mim, gente. Tinha ciúme, por quê? Minha pombagira, gente, ela odeia que eu comece a namorar. Odeia que eu comece a namorar. Por que disso? Sempre quando eu começo a me relacionar com alguém, muitas das vezes eu me afasto um pouco da minha vida espiritual. O que que é se afastar da minha vida espiritual? Pra poder viver a minha vida, né, a dois, eu e a outra pessoa. E ela não aceita que eu saia da religião, ou que eu largo ela, que eu deixo ela de lado, por causa de ninguém. Porque ela sempre fala, se o meu menino hoje tá aqui vivo, se hoje ele tá, é porque eu estou no caminho dele. É porque eu estou aqui fazendo por ele. Então eu não aceito que ele me troque por senhor ninguém, que não vai fazer pra ele um terço do que eu faço pro meu menino, né? E às vezes o que eu acho que ela faz pra mim é pouco, mas isso é ignorância minha mesmo. Porque o que essa mulher fez na minha vida, se hoje a minha obrigação de 7 anos tá aí pra sair, é por causa dela, porque ela trabalhou muito pra mim conseguir tomar a minha obrigação, é tudo por Maria Mulambo, sabe? E eu devo muito a essa mulher. E quando eu falei que eu ia tomar minha obrigação, a primeira pessoa que eu chorei que eu precisava tomar obrigação, chorei no pé do assentamento da minha pombagira, chorei em casa, e eu pedi muito a ela caminho, sabe? E ela disse pra mim que eu poderia marcar a data, sem um real, poderia ter marcado a data da minha obrigação, que ela ia abrir caminho pra mim tomar minha obrigação. Isso há 3 meses atrás. Foi 3 meses de muito trabalho, foi 3 meses de muito trabalho com internet, onde eu consegui aí marcar minha obrigação e as coisas começaram a fluir. Também apareceu muitas ajudas, né? Muitos seguidores, né? Apareceu pra poder me ajudar, oferecendo lembrancinha, oferecendo as coisas. E graças a Deus tá tudo aí. E pra você ter esse casamento com a sua pombagira, ter essa conexão com seus guias espirituais, é muito importante que você tenha fé. Né? Fé neles, acreditar neles, né? E se um dia sua pombagira falar uma coisa pra você não fazer, gente, realmente não faça, né? Pelo menos é a minha conexão que eu tenho com Maria Mulambo. Todas as vezes que eu fiz o que ela falou pra mim não fazer, eu sempre me estrepei, sabe? Se todos os tombos que eu tomei, todos os tropeços que eu tomei na vida, foi porque eu não ouvi ela. Eu poderia ter evitado muitas coisas na minha vida porque eu não ouvi essa mulher, né? Porque ela é igual a... É um casamento mesmo, sabe? Uma coisa muito, muito engraçada. E quando a mulher fala pra tu não fazer, aí tu vai e faz, tu acaba, sabe? Acaba tomando na tarrasqueta e aí você volta, porra, mulher, se bem que tu falou mesmo pra mim não fazer. E aí você acaba fazendo, né? E se ferra. É o meu casamento com a minha pombagira, né? Eu falo isso em forma de casamento, gente, né? Porque, ah, eu só casei com a pombagira, não, gente. É realmente uma forma, uma representação, uma forma de explicar pra vocês a conexão que eu tenho com ela, sabe? E questão do meu relacionamento, ela, gente, eu tenho um problema muito sério com ela com relacionamento.
Muito sério mesmo. Mas a gente vai levando, a gente vai vivendo. Essa é a Dona Maria Mulambo, rainha da Sete Catatumba, porque ela é a rainha aqui em qualquer lugar e ela é a rainha da minha vida. Então, gente, tenta ter com o espírito de vocês uma conexão, uma coisa, sabe, uma ligação forte com o espírito de vocês, que vocês vão ter tudo e vão ganhar tudo de bom na vida de vocês.